Isabela, estejam alertas para um maremoto na sua direção. Repito, há um maremoto na sua direção. Comandante Jameson, temos uma emergência. Um maremoto na nossa direção. Todos devem ir para o convés inferior imediatamente. Maryland. Honolulu se prepara para o impacto que já denomina um maremoto gigantesco. Um maremoto gerado pelo terremoto de 10.5 na escala Richter, que destruiu quase toda a cidade de Los Angeles, deve chegar às ilhas na próxima hora. O que você tem para mim, Sean? O plano de evacuação do Havaí está pronto, Excelência. Ótimo, ótimo. Estão preparados para quando chegar? Sim, senhor. Waikiki, Havaí. Centro de Pesquisas Geológicas dos Estados Unidos, Denver, Colorado. Presta atenção. Mantenha o pessoal de plantão 24 horas por dia. Ninguém dorme enquanto a crise não terminar, entendeu? Leste do estado de Washington atingido por terremotos. Estado de Washington? Atividades a cerca de 1 quilômetro abaixo da superfície. Terremotos superficiais com frequência de 30 segundos, entre 1.4 e 2.3. São muitos deles. Onde é o epicentro? Monte Santa Helena. Em erupção. Centro de evacuação, Pearsetown, Califórnia. É o presidente, doutora Hill. Obrigada, excelência. É a doutora Hill. Fico contente em saber que está bem, doutora Hill. Fiquei preocupado. É bom, sim, ouvir a sua voz. Sim, senhor. Não vejo a hora de nos conhecermos pessoalmente. Tomara que em circunstâncias mais favoráveis. Eu gostaria. Tem sido um inferno para todos nós. Como vai o doutor Fischer? Contente porque acabou. Receio que ainda não tenha acabado, Samantha. Não sei quais são as notícias que estão chegando aí, mas... O Monte Santa Helena entrou em erupção outra vez. Monte Santa Helena? Menos de uma hora atrás.
O CPG também captou sinais de atividades sísmicas e vulcânicas significativas na área de Idaho, Utah e Wyoming. Mas é uma área com mais de 1.600 quilômetros. Sim. Se concordarem, eu quero mandar vocês dois para Denver. Para liderar a força-tarefa do CPG que vai investigar mais esse fenômeno. Esse país já está em dívida com vocês dois pelo trabalho extraordinário que fizeram na costa oeste. Não me agrada exigir mais de vocês, mas precisamos nos manter no controle da situação. Com certeza, eu compreendo. Vamos buscar você e o Dr. Fisher em uma hora. Estamos prontos. Confio totalmente em vocês. Tomara que sejamos dignos da sua confiança, Excelência. Eu sei que serão. Não acabou. Dr. Fisher e Dra. Hill estão a bordo. Câmbio. Secretaria de Defesa Civil? Mesmo com a destruição total de Waikiki, das ilhas e de outras áreas litorâneas, a boa notícia é que a evacuação em massa foi bem sucedida. Controlando situações em Seattle, São Francisco, Los Angeles e agora no Havaí. Eu sei disso, Sra. Warner, mas não temos escolha. Temos de estar prontos a dispor dos recursos conforme necessário. Assim, compreendo. Que opções nós temos? Bom, existe possivelmente mais um recurso. E qual seria? Uma coisa que Frank Nolan e eu estamos organizando há mais ou menos um ano para o caso dessa situação catastrófica acontecer. Mas Senhora Warner, vai me contar o que é ou não vai? Desculpe, Excelência, mas é que nós nunca pusemos esse plano em ação antes. Em essência, é uma rede de resgate formada por equipes de voluntários civis. Muitas delas são testadas em situações como essa, mas... Todas com experiência na polícia, no corpo de bombeiros e em resgates civis. É uma alternativa viável? É um plano em que o Sr. Nolan acreditava muito. Ah. Roy. Roy sempre achou que situações difíceis revelam o que há de melhor nas pessoas. Eu sei que o senhor e o Sr. Nolan eram amigos. E lembrar dos atos altruístas nos últimos instantes de vida... Com certeza. Vamos pôr o plano de Roy em ação, por favor. Vamos, Excelência. O país inteiro com os nervos à flor da pele, enquanto essa sucessão infindável de catástrofes continua a acontecer. Parece que a pergunta que não sai da cabeça de todos... Medford, Oregon. Continua a enorme tarefa de limpeza e resgates na cidade de Los Angeles. As Anda, Laura, vamos logo. As autoridades locais lutam desesperadamente para dominar uma situação incontrolável. Continuam a chegar relatos de mortes em massa, aumentando as estatísticas já assustadoras. Apesar das garantias repetidas pelas autoridades locais e nacionais, começa a abalar a região um pânico generalizado. Você é linda, sabia? É, obrigada. Um esforço para resgatar os moradores das regiões costeiras. Não, para. Apaga esse fogo. Ah, sei lá, não dá. Não dá mesmo. É um tremendo bombeiro. Tá legal. Qual é a grande surpresa, hein? Com o total apoio do governo das ilhas e das áreas costeiras, há relatos animadores de que a evacuação em massa foi bem sucedida. E aí? O quê? Cadê você, maninho? Will! Tô aqui em cima, Brad. Já vou descer. Você não ia falar com seu irmão para parar de entrar aqui assim? Eu falei, sim. Ah. É, falei mesmo. Tá.
Tá. Vai. E agora mais algumas notícias sobre o trânsito. Na rodovia principal, o trânsito continua intenso. Oi, cara. Defesa Civil ligou. Vão reativar as equipes de resgate. Temos que estar em Salt Lake até às 6 para receber as instruções. É sério? Vão trazer gente do país inteiro, cara. Querem equipes a postos para o caso de acontecer alguma coisa. Mais uma catástrofe. Sei lá, não disseram. Mandaram a gente ir. Olha, você vai com a gente, né, maninho? Claro, eu vou, mas é que... Will, tô pronta. Gente, meu Jeep tá prontinho. Vamos nessa? Ei, Laura, como vai? Oi, Brad. A Defesa Civil ligou e precisa de todos que se inscreveram. Inscreveram pra quê? Você sabe. A equipe de resgate, eu te disse. Não, só disse que estava treinando com os caras. Eu espero que só demore um dia ou dois. Você prometeu que ia comigo pra casa dos meus pais. Eles estão morrendo de medo com tudo isso. Eu sei, mas eles vão ficar muito bem sem nós mais um tempinho. Você vai comigo ou não? Você não pode esperar mais alguns dias? Não. O senhor Maurício Zamparini tem uma explicação. Você não tem consideração comigo. Não é assim. Ah, eu vou embora. Calma, calma. O que você quer dizer com isso? Eu queria que você me avisasse sobre os seus planos. Tá legal, tá legal. Laura! Não faz isso. Volta aqui. Tchau, Laura. Laura! Laura! Ei, calma. Tá tudo bem. Não pode esperar que ela entenda o que a gente faz, cara. Vou pegar suas coisas. As autoridades locais e estaduais estão perplexas com a amplitude da destruição. A Defesa Civil e outros órgãos do governo ofereceram assistência. Mas com a crise em Sun Valley e Monument Valley... Mike vai coordenar o transporte dos chefes de equipe. Fale com ele. Eu falo. Obrigado, Sr. Warner. Boa sorte. Tem um minuto. Eu queria ver quanto tempo ia levar para você vir até aqui. Eu quero voltar ao trabalho de campo. Natalie, eu sei que você quer. Se fosse qualquer outra pessoa, você não pensaria duas vezes para dar uma equipe agora mesmo. Precisa de todos que puder arranjar. Tem razão, preciso. Eu superei o acidente de Clearfield. É mesmo. Você vive se condenando por isso há mais de um ano. Duas mulheres morreram naquela operação de resgate. Eu era a encarregada. Eu tenho que viver com isso todo santo dia. Você tem que viver com o fato de que acidentes acontecem. E ninguém pode desistir por causa disso. Eu não vou abandonar o meu posto. Tem certeza? Certeza absoluta. Se tomar uma decisão, viva com as consequências. Seja qual for o resultado. Eu sei. Eu não estou aqui para facilitar a sua vida, Natalie. Preciso fazer isso. Por mim. Você tem de me dar essa chance. Por favor. Eu sou capaz. Eu quero me orgulhar de você. Conte comigo, mãe. Me ligue quando chegar lá. Primeira coisa. Obrigada. Doutora Hill. Olá. Doutor Fischer. Kyle Roberts. Sejam bem-vindos. Ian. Doutora Hill. Prazer, doutora Hill. Ian e Ewan. Gina. Doutora Hill. Eu sou a Gina. Bem-vinda. Obrigada. Nós três vamos trabalhar junto com vocês. Tudo o que precisar, qualquer coisa mesmo, é só pedir. Qual é a situação do Monte Santa Helena? Não detectamos mais atividade nenhuma. Tem certeza? A erupção se interrompeu, sem mais nem menos. Mas isso não faz sentido. Não faz mesmo.
Não percebemos nada. Mas o quê? Sun Valley, Idaho. Tremores harmônicos ocorrendo em Sun Valley, Idaho. Com que frequência? Ocorrem a cada 50 segundos. Não, a cada 45 segundos. Aproxime. Pronto. Bald Mountain é um vulcão extinto. Não é mais. Está fumegando. Vai entrar em erupção. Liguem para a NOA. Peça que enviem um sinal de alerta para Sun Valley. É para já. Preciso saber se estamos fazendo tudo possível para ajudar os sobreviventes. Eu acredito que sim. Acionamos equipes de resgate para Ketchum, Sun Valley e outras áreas ao redor. E como estão se saindo as equipes voluntárias? Por enquanto, bem. Foram atendidas 100% das convocações. Vão trabalhar lado a lado com pessoal qualificado e experiente. E estamos com alguns dos melhores chefes de equipe na área supervisionando o trabalho. Inclusive sua filha, pelo que eu soube. É, a Natalie. Decisão nada fácil para uma mãe. Não, senhor. Porém, a vontade que ela tem de participar me deixou sem nenhuma alternativa. Nosso país é muito grato a qualquer envolvido nessa missão de resgate. Obrigada, Excelência. Tem mais alguma coisa que eu possa fazer para ajudá-la, senhora Warner? Desejar sorte. De todo o coração. Em Sun Valley já foram confirmadas milhares de mortes com um número muito maior de desaparecidos e ainda não procurados. Lideradas pelo pessoal da AFCE, já chegam equipes de resgate locais e estaduais às áreas atingidas. Bem, você está bem. Não se levante, não se levante. Tudo bem, moço, tudo bem. Vamos subir aqui. Tudo bem. Socorro! Calma, senhora, calma.
Eu não consigo sair daqui. Eu tô doente. Me ajuda aqui. Entendido, eu tô de olho nela. Preciso de ajuda aqui! Vem cá! Eu? É, você! Vem aqui! Ah, eu não sou paramédica, moço. E daí? Eu preciso de ajuda. Vem cá. Faça pressão no ferimento. Eu não vou conseguir. Consegue sim, escuta. Essa mulher está perdendo muito sangue. Preciso que faça pressão no ferimento. Depressa, vem cá. Vem logo. Me dê a mão, vem aqui. Isso, pronto. Faça pressão, isso mesmo. Isso. Qual é seu nome? O quê? Seu nome. Você tem um nome, não tem? Amy. Isso, Amy. Tá indo bem. Continua fazendo pressão. Isso. Muito bom. Só mais um pouco. Cuidado. Pronto. Isso aí. Acabou. Pronto. Pode soltar. Tudo bem? Sim. Você foi bem. Obrigado. Ei, leva essa mulher para o hospital. Tudo bem. Ué, pessoal, vamos nessa, o que é que tá pegando? Sim, senhor! Alec Becker? Só, do que precisa? Nada de Warner. Vou chefiar esta operação com você. Sim. Mas o que é isso? Anda logo com isso, carreguem isso. Não largou o trabalho de campo? Algum problema com a minha presença? Ah, o meu problema, Warner, é que há centenas de famílias solteadas ali. Minha missão é salvar o máximo possível de vidas e não quero que ninguém venha atrapalhar. Eu não pretendia atrapalhar ninguém. Eu vim trabalhar com vocês. Se não for possível, eu comando a operação sozinha, tá bem? Anda logo, pessoal, rapidinho, descarregando o caminhão. Anda. Me dá o pé. Em Sun Valley, o único meio do gás vulcânico chegar à superfície é perfurando a placa, criando um vulcão em atividade. É preciso uma força inacreditável para fazer isso. Naturalmente, eu desconfio que tenha sido gerada pela onda ininterrupta de terremotos que começou na costa oeste há 3 dias. Doutora Hill, está dizendo que o 10.5 da Califórnia fez parte dessa cadeia de terremotos e não um evento isolado? Então existe uma ligação entre as duas coisas? É o que eu desconfio. É possível que os tremores tenham sido tão intensos e tenham gerado tanto calor que tenham criado novas zonas de fratura e tensão sobre todo o solo do oeste dos Estados Unidos. Se for isso, toda a região corre perigo. Com licença, doutora Hill, doutor Fisher. Tem uma onda de terremotos acontecendo em Kings Peak, Utah. Vamos lá, depressa. Algum sinal de pré-atividade? Não, sinal nenhum. Temos ondas de compressão lateral, desestruturando toda a área. Parece que a atividade está a 1 quilômetro da superfície. Frequência? A cada 45 segundos. Ah, não. Quer dizer, 30 segundos. Gina, a escala. Flutuando entre 1.8 e 2.2. Aproxime essa imagem do satélite. Coloque o mapa térmico. Claro. Tem alguma coisa acontecendo lá, bem debaixo da superfície. A pergunta é o quê? Unidade de campo da Defesa Civil. Atenção, pessoal. Vamos formar 4 esquadrões de 6 pessoas cada. Cada esquadrão se encarregará de cobrir uma zona de risco dentro de Sun Valley. Um cão farejador e seu treinador acompanharão cada esquadrão para vasculhar a área. Serão transportados até o mais próximo possível da sua área. Chegando lá, dividam os esquadrões em equipes de 2 pessoas. Ninguém vai caminhar sozinho. Com licença? Pois não. Quem divide os esquadrões?
Eu divido. Quando chegarmos lá, quando encontrarem sobreviventes presos sob camadas múltiplas de concreto ou outro material de construção, não tentem resgatá-los. Eu repito, não tentem resgatá-los. Os prédios estão muito voláteis e os escombros serão retirados camada por camada. Para isso, temos uma equipe de engenheiros com experiência para avaliar, calcular o peso e erguer os componentes das estruturas. Vamos alertá-los e mandar ao local imediatamente. Eu fui claro? Sim, senhor. Sim, senhor. Há quatro locais principais na área para investigar. Porto Kretzky Lodge, o Town Shopping Plaza O Mountain Glen Inn e o condomínio Twilight. Todos desabaram com os tremores causados pela erupção do vulcão. Há muito perigo lá, gente. Tem de tudo. De fios desencapados, vazamento de gás e gases venenosos causados pelas atividades vulcânicas. Peço cautela extrema. Confie no parceiro. O único jeito de sobreviver é confiar na pessoa que está ao seu lado. Agora vamos fazer o nosso trabalho. Eu conto com vocês. Anda, gente. Vamos logo. Ei, nunca mais me interrompa desse jeito. Faça o dever de casa que não vou precisar. Dever de casa? O tempo está passando, senhorita Warner. Os rapazes precisam chegar lá e precisam chegar depressa. Lembra-se do que disse sobre confiar na pessoa ao seu lado? É claro que eu lembro. Preste atenção. Sou eu. Então? Como está se saindo, filho? Tudo bem, mãe. Não parece bem. Alec Becker não é uma pessoa fácil de lidar. Acho que ele não gosta muito de mim. Não é surpresa. Mas por quê? Um primo dele estava envolvido na operação de resgate de Claire Field, que você chefiou. Estava dentro da mina que desabou. Mãe, por que você não me falou isso? Eu não queria assustar você. Não é à toa que ele me odeia. Ele é profissional, Natalie. Não vai misturar as coisas. Eu vou desligar. Kings Peak, Utah. Qual é a situação? Continua acontecendo tremores pequenos entre 1.8 e 2.4. Não, espera. Temos um pico de 3.1, 3.3... Voltou para 2.2. Nós ainda não temos nenhum sinal de atividade. Espera. O que é aquilo? Observe o flanco ocidental logo abaixo do pico. O que acha que pode ser? Podemos chegar mais perto? Sam, olha. Está vendo um enorme desmatamento lá embaixo. E isso é normal nessa área? Não, não é. Gina, podia mostrar alguma imagem de satélite mais antiga de Kings Peak? De que data a senhora quer? 6 horas já serve. O que está pensando, Sam? Só uma ideia. Pronto, doutora Hill. O arquivo do satélite é de exatamente 6 horas e 15 minutos atrás. Já deve estar chegando na sua tela. Esta é a imagem armazenada. É impossível. Um desmatamento não acontece tão depressa. Não em apenas 6 horas. 6 horas? Em tempo real com mapa térmico também. Agora mesmo. Aí está a resposta. O fluxo de magma subterrâneo matou as raízes das árvores. Queremos saber como está se saindo aí. Ah, a mãe tá na linha também? Querida, tá tudo bem? Sim, mãe, tô ótima. Escuta, Amy. Se ficar muito perigoso, você pode voltar. Ai, acredite se quiser, mas não tem ela nenhum perigo disso. Aqui onde eu estou. Aliás, nós decidimos que eu faria isso por um ano e depois voltaria a estudar. É, resolvemos. Tem razão. É, e só faz 3 meses. Eu sei, mas isso foi antes de... De precisarem de mim? Não estou pedindo para você vir embora.
Sempre parece que vocês ficam esperando que eu volte correndo para casa com o rabo entre as pernas. Por que vocês não têm confiança em mim? Eu posso ser muito mais do que a filha do presidente. Eu sei cuidar de mim. Eu sei disso. Amy, eu acredito em você. Pai, por favor, manda o serviço secreto parar de me seguir dia e noite. Eu fico deslocada. Já conversamos sobre isso. Eles dizem que precisam da sua permissão para fazer isso. Sabe o que está pedindo para eu fazer, Amy? Sim, pai, eu sei. Não, acho que você não sabe, não. É que você não vê do meu ponto de vista. Sou o presidente dos Estados Unidos e também sou seu pai. Eu preciso obedecer ao protocolo, filha. Então, por favor. Tudo bem. Vou mandar se afastarem. Obrigada. Obrigado. Não se preocupem, eu vou ficar legal. Vão ver. Eu sei que você vai ficar legal. Tudo bem. Preciso voltar ao trabalho. Tá bom, meu anjo. Te adoramos, Amy. Eu também adoro vocês dois. Tá bem? Tchau, mãe. Tchau, pai. Tchau, querida. Faça um bom trabalho, viu? Tchau. Monument Valley, Utah. Jogo! Jogo! Ih, jogo! Áreas do sudoeste relatam o aparecimento incomum de água no solo provocando enchentes em Monument Valley. As áreas mais baixas informam que a água já chega a 3 metros de altura e alagou as estradas. Tem muita gente confusa e muito assustada por lá, Dr. Fisher. Eu compreendo, Excelência. Ótimo. Então me diga o que é que está acontecendo. Como o senhor já deve saber, a região dos Quatro Cantos, inclusive Monument Valley, está em cima de um dos maiores lençóis freáticos de todo o país. Só tenho vagas noções disso, doutor. Esse lençol em especial é composto principalmente de arenito. A condutividade hidráulica dos lençóis de arenito é baixa a moderada, mas por estender-se em várias regiões, eles produzem grandes quantidades de água. E é muita água. De quanta água estamos falando? Há estimativas de que sobre a área dos Quatro Cantos... dá o bastante para encher o lago Michigan. Está querendo me dizer que toda essa água vai subir à superfície? Eu só posso dizer que a atividade magmática sob a superfície está aquecendo o arenito e está fazendo a água brotar do solo. E o que é que está causando tudo isso? As temperaturas do solo sobre Monument Valley subiram demais nas últimas 24 horas. Em alguns pontos chegou a subir 30 graus. Eu compreendo, Dr. Fisher. Mas qual é a relação com o terremoto de 10.5 na Califórnia ou as erupções do Monte Santa Helena em San Valley? Tem de haver alguma coisa na origem de tudo isso. Acredito que é o movimento das próprias placas, Excelência. Doutora Hill? Sim. Desculpe o atraso. Eu estava organizando umas pesquisas de última hora para esta apresentação. Espero que tenha respostas para nós. Creio que sim. Dê uma olhada.
Estas placas, que são essencialmente partes enormes da crosta rígida da Terra, estão em movimento constante. E em milhões de anos, elas se separaram, se juntaram e se separaram de novo. É este movimento incessante a fonte de todos os abalos sísmicos. Quando uma placa empurra a outra, a fricção gera terremotos, novas montanhas, atividades vulcânicas, etc. Eu estou acompanhando, doutora Hill. Há quase 300 milhões de anos, todas as placas estavam juntas em um único supercontinente chamado Pangeia. Ao longo de centenas de milhões de anos, as placas se separaram lentamente, formando a geografia atual que todos reconhecemos. E o que isso tem a ver com a nossa situação atual? Tudo a ver. Eu estou propensa a crer que as placas já chegaram ao ponto máximo de separação e estão começando a inverter a direção. Com esse movimento contínuo, nós vimos uma série cada vez maior de terremotos, vulcões, crateras enormes, explosões de gases, enchentes, mudanças rápidas do tempo e outras anomalias. Isso está parecendo mais a chegada do apocalipse do que uma conclusão científica. Mas é que, na realidade, Excelência, é exatamente o que pode acontecer. As equipes de resgate continuam a trabalhar 24 horas por dia para retirar as vítimas dos escombros. Já foram confirmadas mais de 1.200 mortes, entre elas os 12 bombeiros que faleceram nas operações de resgate. Base falando, adiante. Temos um bombeiro ferido. Precisamos que mandem uma ambulância no condomínio Treeline imediatamente. Esquadrão 3, vamos mandar uma equipe assim que possível. Oi, tá me ouvindo? Laura! Onde você está? Eu tô na metade do caminho. Que barulho é esse? Eu tô na caçamba de um caminhão. Nós vamos fazer mais um resgate. Pelo jornal, a coisa tá feia por aí. O quê? Eu disse que a coisa tá feia por aí. Laura, eu não tô conseguindo ouvir nada. Tá, tudo bem. Eu vou desligar, eu só... Peraí. Não desliga, não desliga. É, me perdoa. Eu sinto muito. Eu queria estar aí com você. Eu também. Não queria sair daquele jeito. Pois é, sem beijo, né? Primeira vez. É que eu não gosto de ver você se humilhar perante seu irmão. Você até parece outra pessoa. Mas que história é essa? O seu irmão controla a sua vida. Eu gostaria de saber dos seus planos antes dele saber. Laura, não vamos falar disso agora, tá? Ele tá indo, tá? Não. Gente, vamos logo. Eu tenho que desligar. Te ligo amanhã. Há incêndios por toda parte e o caos impera nos arredores. Senhor, espera aí. Mesmo que esteja certa sobre a inversão das placas, eu não sei se está. Trata-se de um processo geológico que leva milhões de anos para acontecer. E está insinuando que aconteceu de repente. Não é? Eu tenho uma teoria sobre isso. Vem cá, quando pretendia me contar? Jordan, me desculpe se peguei você desprevenido, mas achei que era importante o presidente entender contra o que nós vamos lutar. Eu entendo a urgência do caso, mas tem que me manter informado. Como é que eu vou poder ajudar se eu não sei das suas pesquisas? É uma teoria em que meu pai estava trabalhando quando se aposentou do CPG. Seu pai, essa vai ser interessante. Sabia que ia reagir assim, não devia ter falado. Olha, desculpa, mas seu pai ficou famoso por defender ideias nada ortodoxas. Eu sei. E perto dele você é fichinha. Sou a primeira a admitir que algumas teorias dele eram pura especulação. E sei que no fim da carreira ele foi alienado pela comunidade científica. Mas isso não quer dizer que todas as ideias eram infundadas. Eu pensei que pelo menos você fosse mais aberto. Olha, Sam, desculpa. Eu tô aqui para ajudar como puder. Tudo bem? Esquadrão 3, está pedindo reforços. Estou, precisamos de reforços. É muito terreno para vasculhar. Equipe 12, vai imediatamente para o condomínio Treeline. Vem ajudar o Esquadrão 3. Aqui! Ali! O que tem aí? Achei alguma coisa. Pronto, bom menino. Muito bom. Eu vou dar uma olhada, Will. Com certeza ele farejou alguém lá embaixo.
Ele está vivo. Vamos cavar. Aqui é a unidade canina 3. Temos um sobrevivente soterrado no Maltenin. Pedimos ajuda. Quase falando. Vamos mandar alguém aí assim que possível. Quer que eu continue com este grupo? Negativo. O Esquadrão 5 precisa da ajuda de um cachorro. Vá pra lá. Já vou. Reforça o caminho. Tá legal. Em 83, meu pai criou uma teoria chamada Movimento Acelerado das Placas, ou MAP. Acho que explica muito do que está acontecendo. Eu não me lembro de ter ouvido essa. É que ele não publicou. Em essência, a teoria afirma que invertem a direção. Como eu desconfio que estão fazendo agora, os processos geológicos se aceleram muito. Se aceleram? Uhum. Se a teoria estiver correta, deve explicar os fenômenos que temos visto. O desmatamento rápido, criação de vulcões, enchentes, terremotos. E como ele calculou essa teoria? É o que estou pesquisando agora. Ele só fez alguns rascunhos sobre o assunto. Seria bom conversar com ele. Sabe como ele fica quando tento conversar sobre seu trabalho? Não custa nada tentar. Teoria do caos e anomalias sísmicas. Você precisa manter isso elevado, tá bom? Tá. Muito bom. Ah, desculpa. Ei, oi. Doutor Garcia. Me chame de Miguel, por favor. Doutor Garcia. Obrigado. Como vai? Ah, podia estar melhor. Estamos com falta de pessoal de apoio no momento. Tá interessada? Ah, nossa, eu não tô capacitada pra isso. Que bobagem é essa? Você passou no teste. Passei? É, naquele caso. Ainda nem acredito que fiz aquilo. Foi tão... tenso. Eu sabia que você seria capaz. Sabia? É, eu tenho intuição sobre as pessoas. Sei quem aguenta as situações e quem não aguenta. Obrigada. Isso é um sim? É. É. Ótimo, vá para o hospital de campo e mãos à obra. Tá bem. Podemos conversar sobre uma coisa? Que é? Doutor Garcia, por favor. Tá, já tô indo. Que é? É que eu não quero ser tratada de modo diferente dos outros. Não se preocupe, Amy Hollister. Vou te tratar tão mal quanto trato o resto do pessoal, tá bom? Ótimo. Obrigada. Quer dizer, você me entendeu. Entendi, sim. Até logo. Certo. Me ajuda aqui. Um, dois, três. Socorro! Eu sou preso aqui. Tudo bem. Já estamos chegando. Cadê os reforços? Aqui é a equipe 12. Cadê os nossos reforços? Estão a caminho. Chegam aí em instantes. Esquadrão 4, a equipe 12 pediu reforços. Onde vocês se meteram? Se ficar muito tempo soterrado, não vai resistir. Ei, fique calmo aí embaixo, tá bom? Deve haver outra passagem. Fica aqui, eu vou pro outro lado. Esse cara sozinho. Não, peraí, Brad. Haja o que houver, não larga essa corda. Brad, não, isso é loucura. Espera o reforço. Olha, eu não vou deixar esse cara morrer, tá legal? Ele não vai morrer. Segura bem a corda. Tá bom.
Brad, cadê você? Ainda estou tentando passar aqui. Está apertado. Muito apertado. Droga! Tô vendo ele, tô vendo ele! Consegue alcançar? Não sei. Muitos escombros no caminho. Brad! Brad, fala comigo! Brad! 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 Por favor, Brad! Brad, o que tá acontecendo? Eu cheguei no cara. E como é que ele tá? Tá preso sob uma viga, com dificuldade para respirar. Vou ver se eu consigo puxá-lo para tirar a pressão do peito dele. Tá bom. Eu vou te puxar pelos braços, tá? Eu vou te tirar daqui. Avise se algo te prender. Tudo bem? Tira a gente daqui, Will! Depressa! Hill, promovido a diretor assistente do CPG. Teoria da Terra Fractal, do Dr. Hill, rejeitada pelo Congresso de Berna. Livro do Dr. Hill, Novos Rumos em Geologia, recebido com ceticismo e escárnio. CPG antecipa a aposentadoria do Dr. Hill. Geólogo aposentado vence torneio nacional de pôquer. Dr. Hill limpa a mesa em torneio de pôquer. R$ 70.000. Eu aumento. 170. Você deve ser vidente. Eu acho que foi pura sorte, Russell. Te cuida. Troque as fichas.
Alô? Pai? Oi, sou eu. Sam? É. Tudo bem? Tá, tudo bem. Tenho visto muito o seu nome nos jornais. Eu pensei em telefonar, mas imaginei que você estivesse ocupada. Continua morando na Califórnia, enfrentando aqueles terremotos terríveis por lá? Ah, não. Na verdade, eu estou no Colorado, fazendo um trabalho no CPG. No CPG? O que está fazendo com esses pilantras? Foi por isso que liguei, pai. Eu preciso de um conselho. Então tá. Cai fora. Enquanto ainda tem alma. É o meu conselho, Sam. Pai, eu... preciso que me ouça um minutinho. Olha, eu não tenho mais nada a ver com o CPG e você sabe disso. Eu sei que não tem. Esse tempo já ficou para trás. Tem uma coisa que eu preciso lhe perguntar. Sam, do que se trata? Parece que teremos mais problemas. E eu acho que poderia me ajudar a entender uma coisa. Eu? Eu não sei nada sobre o que está acontecendo. Lembra da teoria do movimento acelerado de placas que apresentou há alguns anos, que apelidou de MAP? Sam, eu não trabalho mais com isso. Acho que está acontecendo. Pai, está na linha? Sam, preste atenção. Eu não quero que você se meta com nenhuma das minhas antigas ideias loucas. Elas só vão lhe trazer tristeza. Pai, tem alguns pontos que eu não compreendo, então eu pensei que você... Quer prestar atenção? Você está indo muito bem sem mim, Sam. Não precisa destruir a sua carreira se envolvendo com isso, está me entendendo? Pai, por favor. Não. Pai, por favor, só me escuta um segundo. Vou desligar. Pai, espera. Maldição. Unidade de Campo da Defesa Civil, Sam Valley. Qual de vocês é Brad Malloy? Sou eu. O que aconteceu lá? Do que está falando? Foi você que fez o resgate se arrastando pelos escombros do Monte Anglenin, não Sim, foi? Sim, senhor. Fui eu mesmo. Você é surdo ou é pu? O quê? Eu sei que você e seu irmão são inexperientes, como muita gente aqui, mas isso não é desculpa para o que você fez. Mas eu pedi reforços. Ninguém apareceu. O que eu devia fazer? Devia esperar, como eu mandei. Já estavam a caminho. Pensei que tivesse deixado bem claro para vocês antes de mandá-los para lá. O cara estava morrendo. Então sua ideia brilhante foi se meter nos escombros para morrer com ele. Eu salvei a vida dele. Teve sorte. Muita sorte. Muita sorte. Você conhece o índice de mortalidade de resgates e vítimas? Não. É o número de trabalhadores de resgate que morrem tentando salvar uma pessoa em relação com o número de pessoas que são salvas. Tá entendendo? Sim. Numa operação de busca e resgate, numa área urbana, o índice de mortalidade pode chegar a 2,2 bombeiros mortos para cada pessoa salva por gente como você. Uma parte da minha função é baixar essa estatística. Mas a minha função é salvar a vida dos outros e não a minha. Não tá vendo o panorama geral. Eu só tenho essas equipes de resgate, Brad. Se você morresse nessa sua tentativa idiota, quantas pessoas mais morreriam porque você não poderia salvá-las? Já pensou nisso? Não, não tinha pensado. É, não pensou, não. Da próxima vez que tentar um resgate de alto risco, eu acho bom me pedir permissão. Sou eu que decido onde correr riscos, quando e por quê. E não você. Se não entende isso, pode pegar seu equipamento e desaparecer daqui. E você devia ter impedido seu irmão de fazer tamanha idiotice. Desapareçam da minha frente, os dois. Façam algo de bom. Que é? Vai dizer que eu devia ter feito de outro jeito? Menos raiva e menos insultos. Só isso. Tá, eu sei. Um dia, Brad Malloy vai te agradecer por salvar a vida dele. O cara é um cretino, Will. É fácil ficar lá dizendo coisas como espere o reforço quando está atrás de uma mesa. Ele não estava lá com a gente. Ele não ouviu a voz daquele cara dizendo que não conseguia respirar. O cara estaria morto se eu não tivesse entrado lá. Talvez. Sei lá. O que foi? Você também acha que eu agi errado? Eu não disse isso. Não, mas pensou. Está escrito na sua cara. Por que não diz logo? Por que não diz logo, Will? Tá bom. Você errou. Ah, cara! Não acredito que você me disse isso. Por que ele vem tentando provar tudo pra todo mundo? Não pode ser herói em todas as situações, não. É isso que acha que eu sou? Um exibido? Mas não é.
Cara, você não sabe nada sobre o que passa na minha cabeça. Mas o cara tem razão, Brad. Foi uma temeridade e você sabe disso. Por que você não cresce e admite que errou? E por que você não começa a fazer suas próprias escolhas na vida pra não ter que se preocupar com as minhas? O que você quer dizer com isso? Pensa bem, tá legal? Eu me torno bombeiro, você se torna bombeiro. Eu entro na defesa civil, você entra na defesa civil. Não percebe a imitação? Eu tomei essas decisões, Brad. Eu não tenho culpa se você é mais velho e chegou lá antes. É só esse o motivo? Vai por mim, cara. Às vezes eu queria que você fizesse outra coisa na sua vida. Nem sempre é fácil ser o irmão caçula de Brad Malloy. Eu não quero competir com você, tá bem? Eu estou fazendo o meu trabalho do modo que eu acho que deve ser feito, nada mais. Eu também estou. Doutora Hill, detectamos tremores harmônicos sob a área de lazer do Lago Mead, no Arizona. Podia dar uma olhada? Lago Mead? Jordan, como estão? Ainda são fracos. Estão flutuando entre 2.4 e 3.3. Duração? Acontecem a cada 45 segundos. Diminuiu agora para 35 segundos. E é um mapa térmico? É pra já. Há sinais de atividade magmática em toda a região. Aproxima mais, por favor. Estamos na resolução máxima. Precisamos ver isso mais de perto. Muita interferência da superfície. Eu vou até lá ver o que está havendo. É, eu vou com você. Sam, precisam de você aqui. Não podemos ir os dois. Olha, eu vou manter contato o tempo todo, tá bom? Jordan. Eu tenho que ir. Sinto muito. Voltem para os carros. Voltem para os carros, por favor. Neste momento, nós estamos sobrevoando uma cratera que apareceu de repente no meio da estrada. Esta é apenas uma das muitas que apareceram, assim, de repente nas últimas horas. A patrulha rodoviária tenta desesperadamente liberar o tráfego, mas o engarrafamento paralisou ambas as pistas até onde a vista alcança. Minha nossa! Ah, não! Enquanto estamos transmitindo ao vivo, a cratera está aumentando. Ela está crescendo e parece que as pessoas estão abandonando os carros. Abandonam os carros e correm em pânico enquanto o chão sob seus pés começa a ceder. Carros inteiros são engolidos pela cratera. Pedaços inteiros do solo vão desaparecendo. Isso é inacreditável. Acho que nunca vimos nada assim. Esperem só um segundo. Eu não sei se conseguem. Veja isso. Ouvir, tem crateras aparecendo por toda a parte. A movimentação agora está chegando ao fim. E agora a poeira começa a baixar. A vista daqui de cima é horrorosa. Há inúmeros carros dentro da cratera. Nós só podemos torcer para que não haja ninguém soterrado. Estou subindo o Rio Colorado agora. Como está o meu sinal? Está bom. Há um movimento na superfície do rio. Qual a velocidade média da corrente nesse trecho? De 2,5 a 5 km por hora. Flutua, dependendo do transbordamento da represa Hoover. Estou medindo 11 km por hora nesse momento. Tem certeza? Absoluta. Há até uma formação de ondas.
Ligue para a operação da represa para ver o que está havendo. Qual o índice de transbordamento? Vou ligar. Com certeza tem algo errado aqui. A temperatura da água está subindo depressa. Está variando entre 31 e 32,9 graus. Qual é a temperatura normal nessa época do ano? Entre 5,5 e 13,3. Está quase o dobro. Sam, eu fiz uma pesquisa sobre a teoria MAP do Ur. Aumento rápido na temperatura é sinal importante de aceleração. Está dizendo que concorda com a teoria do meu pai? Eu não concordo e nem discordo. Só digo que vejo os sinais. Precisamos de mais pesquisa para interpretá-los. Mas acha que é uma possibilidade? Acho que não tenho mais nenhuma explicação. A 23 quilômetros de Las Vegas. As erupções continuam a tirar vidas enquanto as equipes de resgate trabalham 24 horas. Os especialistas debatem se haverá mais erupções. Há teorias que tentam explicar o surto de atividades vulcânicas que assola toda a área. Will? Will? Quê? Desculpa por ter estourado com você. Eu não queria ter feito aquilo. Queria. Qual é, cara? Você sabe que eu te adoro. Me dá um beijo. Ah. Me dá um beijo. Vem cá, vai. Me dá um beijo. Tá legal. Tá bom. Tudo bem. Vamos lá, pessoal. Tá cheio. Vamos logo. Vai, vamos lá. Ué, gente. Vamos lá. Põe umas coisas no caminhão. Depressa. A situação em Los Angeles ainda está consumindo muitos recursos, Excelência. E quanto ao Havaí? A evacuação correu melhor do que esperávamos. Podemos retirar umas equipes de lá daqui a alguns dias. Mas precisamos dessas equipes em ação já. Já encaminhei o alerta. E quanto a San Valley, Monument Valley? Em que pé estamos nessas regiões? Tudo sob controle, mas ainda não podemos retirar ninguém de lá. Os voluntários estão fazendo um excelente trabalho. Como a Amy está se saindo? Está se saindo extremamente bem. Vou contar isso a Megan. Obrigado. De nada, Excelência. Estou sobrevoando a represa Hoover agora. A temperatura da água está subindo depressa. 33,7, 35,7, 36,8, 39,3, 40,8, 42,2, continua subindo. Nós vamos olhar do outro lado da represa. Agora estou sobrevoando a estrada 93. Essa não. O que foi? A água está invadindo o asfalto. Parece que interditaram o tráfego. Eu vou chegar mais perto e tirar a temperatura da água. Acho que há muitas flutuações de temperatura nesse lago. Está ficando cada vez mais quente. Não, 51,9. Está subindo. Está muito quente lá embaixo. Ah, isso é incrível. O que foi, Jordan? A água do fundo do rio está subindo à superfície. Mais um Monument Valley nas mãos. Vai transbordar. Precisam começar a liberar a água. Está transbordando. Falei com o centro de operações da represa. Disseram que abriram totalmente as comportas. Jordan, estão na velocidade máxima. Mande evacuar toda a região e também no Colorado. Eu não sei se a represa vai aguentar muito tempo. Mas vamos olhar. Parece as cataratas do Niágara. Jordan, saia daí com esse helicóptero imediatamente. Jordan, saia já daí! Vai! Jordan!
meu Deus. Oh, meu Deus. Jordan. Oh, oh. Dr. Fischer, que chefiava uma força-tarefa presidencial sobre a atividade sísmica que vem abalando o oeste, foi morto quando o helicóptero em que estava foi destruído durante o estouro da represa Hoover. O trecho da Estrada 93... Doutora Hill? O que é? É o presidente. Obrigada. Alô? Como está suportando, Samantha? Eu não sei se vou continuar. Eu compreendo que esteja se sentindo assim. É batalha perdida, senhor presidente. Só se você desistir. Deve haver outra pessoa. O país inteiro conta conosco. Não posso dizer que perdemos a batalha e abrimos mão das esperanças de sobreviver. Não. Não há uma opção. Excelência, eu francamente, eu não sei o que dizer. Diga que você vai estar ao meu lado nesta crise. Não há mais ninguém com a sua perícia na situação atual. Farei o possível. Você sempre faz. Anda, Laura, atende isso. Muito crítica. Todos os médicos da região estão sendo convocados para ajudar na operação de resgate. Alô? Laura. Laura, tudo bem? Tá tudo bem, tá. Tá tudo bem. Já ouviu a notícia? Eu ouvi. Acabei de ouvir. Onde você está? Tô em Las Vegas, no Cassino Atlas. Mais uma hora. Eu estaria naquele trecho. Eu sei, eu sei. Graças a Deus está bem. Eu já vou te encontrar. Todas as estradas estão congestionadas. Eu dou um jeito. Eu não devia ter deixado vocês sozinha. Não. O que disse? Não, essa gente precisa de você. Você também precisa, Laura. Olha, eu tô bem. Tem certeza? Eu tô bem. Os sobreviventes do desastre da represa estão aqui. Falta pessoal e eu vou ficar. Quero ver se eu posso ajudar. Sou enfermeira formada, eu quero ficar para ajudar. Tá bom, mas cuidado, por favor. Tá bom. Eu te amo. Também te amo. Se cuida. Vamos. Ei!
sozinha. Foi você que resgatou? Foi. Ela vai ficar boa? Eu não sei, mas não teria resistido muito se você não a encontrasse. Vamos logo, vamos andando! Logo após a destruição da represa Hoover, enchentes súbitas atingiram as comunidades de Kingman, Laughlin, Lagarravasu e Yuma, no Arizona. Uma muralha de água com centenas de metros de altura rasgou a região, destruindo lares e empresas. Eu sei lá. Já se estima que o número de mortos... Como pode jogar pôquer quando o mundo está desmoronando? O que tiver que ser, será, Jackson. Não posso fazer nada. É o seu modo de ver a coisa. Desculpe, mas isso me deixou muito abalado. Sentiu isso? Todos estão apavorados. O quê? Sem saber qual será a próxima catástrofe. Não sei. E nesse momento, não deve ser a nada. A pergunta de todos é sempre a mesma. Por quê? É. O que podemos fazer? Mantenha o meu drink gelado um instante. Eu já volto. Deixa comigo. Agora, as autoridades locais estão criando para dar assistência. Você viu? Hoje você arrasou, amiga. Nossa, que exausta. É, deve estar muito cansada mesmo. Entra. Com licença, doutora Hill. Terminei as simulações que me pediu. Acho que a senhora deveria ver isso. Certo, claro. Mandei os resultados para o servidor, para termos acesso a eles aqui. Com os cálculos que a senhora me deu, comecei com o evento inicial de Seattle, 93 horas atrás. Em seguida, inseri os intervalos entre cada evento subsequente. E eu fiz isso usando um cronograma que converte horas em segundos. Os eventos acontecem a intervalos menores? Isso mesmo. Usando locais aleatórios nas regiões oeste e central, eu fiz uma previsão para as próximas 48 horas.
certeza de que está certo? Eu inseri os dados 3 vezes para conferir. Qual é a probabilidade, doutora Hill? A cada minuto se torna mais e mais real conforme as placas se movimentam. Por quê? Antigas zonas de falhas e pontos de tensão estão se reativando em todo o centro e no oeste dos Estados Unidos. Algumas delas se tornaram novas falhas ou rachaduras na crosta terrestre. O que exatamente devemos esperar? Na melhor das hipóteses, uma série de terremotos e erupções catastróficas em todas essas regiões. E na pior? Minha equipe elaborou uma simulação e eu acho que vocês deviam ver. Vamos ver. Há 60 milhões de anos, toda a planície central do continente norte-americano abrigava um canal que ligava o Oceano Ártico ao Golfo do México. Foi somente no fim do período Cretáceo que esse imenso mar começou a diminuir. O grande número de fósseis marinhos encontrados nas grandes planícies é prova clara de sua existência. Aonde pretende chegar, doutora? Se uma nova falha se abrir no centro-oeste, espalhando-se para norte e sul, esse antigo canal voltará a existir. O canal voltará a existir? Todo o centro-oeste, cuja maior parte está praticamente no nível do mar, vai se alagar e, de certo, cortar ao meio o continente norte-americano. Sabe o que está insinuando? Certamente, Excelência. A geografia da América do Norte pode tornar-se irreconhecível. As equipes de resgate continuam o trabalho de transportar sobreviventes das cidades ao longo da fronteira de Nevada com a Califórnia após o desmoronamento da represa Rubio. As autoridades pedem a todo o povo que fique onde está. Doutora Hill, é o seu pai. Meu pai? Ele disse que é urgente. Pode ligar. Sam, eu estou dentro do Cassino Atlas e acredito que temos problemas aqui. Alguns tremores. Gina, imagens de satélite da área de Las Vegas. Térmicas infravermelhas espectrais. Os tremores acontecem de 15 em 15 segundos. Eu já comecei a sentir. Ainda não captamos nenhum tremor. É claro que não. Você confia num monte de máquinas. Não está sentindo nada, Sam. Não está sentindo nada nos ossos. Captem imagens de webcam, se for preciso. Eu tenho que ver o que está vendo lá. Vários terremotos na área de Las Vegas, variando de 1.1 a 1.6. E já vem chegando mais um. Daqui a alguns segundos. Nossa, se intensificando. Está subindo na escala. 2.3. Presta atenção, Sam. Nós não temos muito tempo. Encontrei enxofre na água. Ácido demais. O magma contaminou o lençol freático? Eu acho que não é só isso. Você se lembra daquela vez que fomos à Flórida examinar as crateras? Você devia ter uns 9 ou 10 anos. Houve muita chuva ácida naquele ano. Ela corroeu os lençóis de calcário de toda aquela área. Quarteirões inteiros sumiram nas crateras. Foi a coisa mais fantástica que eu já vi. É, foi, claro que sim. Até cair numa delas. Nossa, sua mãe queria me matar. Ah, o senhor acha que o lençol freático de Las Vegas está comprometido? Escuta, a cidade inteira já deve estar em cima de uma placa comparável a um queijo suíço. É o que está provocando todos os tremores. Ai, não. Tremores aumentando. 5.6, 6.4. Pai. Tudo bem?
certos, o desmoronamento resultou da formação de uma cratera gigantesca que se formou embaixo da avenida principal de Las Vegas. Estima-se que entre 500 e 600 mil pessoas estão agora enterradas sob o solo do deserto. As autoridades locais e estaduais estão chocadas com a extensão da destruição. A Defesa Civil e outros órgãos do governo prometeram enviar ajuda, mas com as catástrofes por todo o país, estão muito carentes de recursos humanos. A série incessante de terremotos deixou os nervos da população em frangalhos. Sem previsão de fim, os líderes religiosos conservadores começam a definir essas catástrofes naturais como a chegada do apocalipse. O que houve em Las Vegas é prova de que a situação só vai piorar muito daqui pra frente. Então a sua previsão de uma enchente enorme com separação do centro-oeste do resto do país cortado ao meio por essas catástrofes vai se realizar, Samantha? É uma possibilidade real. Tem de existir uma solução? Deve haver, mas eu não compreendo muito bem a dinâmica do fenômeno. A teoria não é minha. De quem é a teoria? Do meu pai. Ele era... É geólogo. Seu pai? Dr. Hill. Ele criou a teoria do movimento acelerado das placas, ou MAP, antes de se aposentar. Ele pode usar essa teoria para nos orientar nessa situação? Repito, eu simplesmente não sei. Como podemos descobrir? Ajudaria muito se eu falasse com ele. Então fale. Não posso. Ele estava em Las Vegas durante o terremoto. Eu nem sei se ainda está vivo. Sinto muito, Samantha. Vou enviar uma missão de resgate imediatamente. Não se preocupe, faremos o possível para encontrá-lo. Nevada está destruída com o desmoronamento da represa Hoover e agora Las Vegas. Temos que mandar equipes para lá imediatamente. As coisas estão se ajeitando. Acho que já podemos tirar voluntários daqui. Ótimo. O resgate do Dr. Earl Hill é de altíssima prioridade. Eu quero que chefie pessoalmente. Sim, é claro. Monte sua equipe. Concentre-se principalmente nos especialistas em montanhas e operações de resgate com escalada. Vou providenciar pessoas competentes. Vamos levar uma equipe bem pequena. É, eu quero muito ajudar. Eu sei, Amy, mas... Na verdade, esperamos um grande número de mortes. Muito pior do que daqui. Mas eu dou conta disso. Não, dessa vez não, tá bom? Mas foi você mesmo que disse. Eu sei cuidar disso. Por favor. Tá bom, vai pegar suas coisas. Vamos sair em 20 minutos, tá bom? Obrigada. Vai, corre! Vá buscar seu equipamento. O transporte sai em 30 minutos. Senhor. Irmãos Malloy. Sim, senhor. Parece que vocês dois têm experiência em alpinismo. Sim, senhora. Nós escalamos desde o curso primário. Sou especializado em métodos de evacuação com maca, âncoras, cadeiras, ganchos, revezamento, rapel, etc. E quanto a você? Ele também sabe o que faz. Trabalhamos melhor em equipe. No papel são perfeitos, mas depois do que eu vi, tenho minhas dúvidas. Pretendemos obedecer às regras, Sr. Becker. E eu nem sei se vocês decoraram as regras. Sabe o que eu penso? A missão é sua. Você decide. Peguem o equipamento. Sim, senhora. Obrigado. Estamos chegando a Las Vegas. Entendido. Procurando um local de pouso. Tudo bem? Eu acho que sim. Eu soube ontem que eu tô grávida. É, ótimo. Ei! Tem alguém aí pra me ajudar? Me ajude aqui. Jackson! Doutor, é o senhor? Sim, sou eu. Eu tô aqui. Me dá a mão. Tá. Eu já vou. Bem... Vamos empurrar. Ai, depressa. Eu nunca fiquei tão feliz por ver você. Eu também. Tudo bem? Isso não tá legal.
É, não está. Sem sinal. É, o meu também. O que vai fazer? Ah, me dá aqui. Eu tive uma ideia. Ótimo, não está quente. O que vai fazer? Eu vou usar o prédio inteiro como antena. Ótimo, aleluia. Alô? Alô? Serviço de emergência. É, eu sou o Dr. Earl Hill. Eu estou precisando de ajuda. Estou no andar Sky, do cassino do Hotel Atlas, em Las Vegas. O prédio todo... Corram! Vamos sair daqui! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Socorro! Alguém me ajude aqui, por favor. Ela está presa. Calma, calma. Tire isso aqui. Tudo bem? Consegue sentar? Tá, deixa eu te olhar. Estou bem. É, quero ver você. Olha pra mim, olha pra mim. Tá bem? Hã? Pessoal, temos que sair daqui. Rápido! Está vendo? Um tremor imenso começando em Dakota do Sul. Dakota do Sul. Unidade 5 falando. Estamos chegando no monumento. Vamos nos aproximar para ver se houve danos. Espere um pouco. Acho que vi alguma coisa. Olha ali. Não acredito. A pedra está rachada. Olha, tem outra rachadura, viu? Estou vendo. O monumento inteiro está rachando. Não vai aguentar muito mais tempo. Vamos embora daqui. Já começou. Inacreditável. Está indo para o sul. Não é possível. O que vimos em Dakota do Sul foi exatamente o que eu temia. Está se formando uma fratura no centro-oeste com potencial para dividir ao meio o continente. Você disse fratura? Qual é a diferença das outras falhas que nós já vimos? É mais volátil. A falha continua se expandindo, ganhando impulso ao crescer. Espera, espera um pouco. Essa fratura, você tem certeza que vai realmente partir o país ao meio? Se o movimento das placas continuar nesse ritmo, sim. E não podemos fazer nada para impedir que isso continue progredindo? Sem a ajuda do meu pai, eu não sei o que fazer. Alguma notícia da missão de resgate? As equipes estão se organizando neste momento. E soubemos que a emergência recebeu um pedido de socorro do Dr. Earl Hill. Portanto, sabemos que está vivo. Boa notícia. Graças a Deus. Mesmo que vocês resgatem o meu pai, eu não sei quais serão as opções, se houver. Eu não admito isso. Tem de haver uma solução. É claro que sim. Comece a tirar o povo do caminho da falha. Mas para onde? Se a fratura vai percorrer o país até o Golfo do México. É de uma área imensa que estamos falando, doutora Rio. Eu queria poder fazer mais alguma coisa. Existe algum modo de você tratar o caminho exato que a fratura vai seguir? Se você fizer isso, pelo menos podemos retirar os habitantes dessas regiões primeiro. Seria uma ajuda fantástica. Minha equipe já está trabalhando nisso. Mas eu preciso dizer-lhes que existe um alto nível de imprevisibilidade. Eu sei que vai fazer tudo o que puder, Samantha. Sim, senhor. Enquanto isso, vamos começar a nos preparar para a evacuação. Sean, marque uma coletiva. Eu preciso falar com o povo. Sim, senhor. Agora mesmo. Delta 26 para a base, câmbio.
Equipe de resgate a caminho de Las Vegas. Qual é o tempo estimado para chegar? A equipe está a caminho. O tempo estimado é de 5 minutos. Entendido. Excelência, em 5, 4, 3, 2... Quatro dias atrás, uma série de terremotos sem precedentes e catastróficos atingiu a costa oeste. Desde então, esses eventos se moveram para o leste, levando com eles uma série progressiva de enchentes, erupções vulcânicas, crateras e terremotos. Agora está por vir uma nova ameaça em potencial. Uma falha longa e latente que se estende por vastos trechos do centro-oeste se reativou. Essa falha pode, por fim, estender-se do litoral norte do Canadá pelo continente até o Golfo do México e o Texas. Em razão desse desastre, eu ordeno a evacuação completa de Dakota do Norte, Dakota do Sul, Nebraska, Kansas, Oklahoma e Texas. Eu sei que é onde ficam seus lares, escolas, igrejas, suas empresas, a história das suas vidas. Mas peço-lhes que não demorem. Precisamos nos preparar para essa possibilidade. Peço a todos vocês, em toda a parte, que se ofereçam para ajudar uns aos outros, principalmente os necessitados. Precisamos trabalhar juntos, unidos, para realizar essa tarefa tão sofrida. Obrigado. E que Deus os abençoe. Cuidado. Um por vez. Devagar. Venha, venha, que eu te ajudo. Enfermeiro! Enfermeiro! Já vou! Qual é a situação na área de Las Vegas? Ainda há movimentos. Tremores fracos. Ficou na faixa entre 1.6 e 2.1. Podemos ter outra cratera a qualquer momento. Quero que me avisem se houver mudança. Claro que aviso. Saída. Muito bem, gente. Presta atenção. Por favor, vamos com calma, tá? A gente não sai daqui se não for de maneira organizada. Ei! Não podem sair por aí! É claro que podemos. Aquela saída vai para outra torre. De lá a gente desce pela escada de emergência até o andar térreo. Não é possível. Soterrou todo o prédio. Você não sabe do que está falando. Estamos numa cratera. O cassino está soterrado. Ruas também. É loucura. A única saída daqui é para cima, não para baixo. Olha aquela parede. De onde acha que vem essa areia? Está vindo lá de fora. De jeito nenhum. É o peso da terra. É terra fazendo pressão nas paredes do cassino. Mais cedo ou mais tarde, o prédio inteiro vai ceder. Creiam em mim, não convém estar por aqui quando isso acontecer. Temos que fazer alguma coisa para sair daqui vivos. Quantos andares são, Jackson? 45. 45 andares! Estamos no 25º! É provável que os andares altos não estejam soterrados! A saída é por ali! Não, gente, presta atenção! A saída mais rápida daqui é por aquelas portas! É por ali que nós devemos sair daqui! Eu vou subir! Quem quiser me acompanhar será bem-vindo! Ei, gente! Vocês estão cometendo um grande erro! Esse cara é geólogo, ele sabe o que está falando. Vamos! Doutor! Vamos! Ei, eu vou também. Manda, gente, depressa, vamos! Posto da Defesa Civil, Las Vegas. Atenção, eu quero que todos prestem atenção. Muito bem. O Cassino Atlas se divide em três torres. A principal tem 45 andares. As duas torres anexas, 25 andares cada uma. As três torres se interligam via Cassino Sky, 25º e 26º andares. O Dr. Hill pediu socorro dentro dessa área. Com os andares baixos soterrados, achamos que ele e os sobreviventes vão tentar subir para os andares de cima da torre principal para procurar uma saída. Nesse caso, há poucos caminhos. Os elevadores estão parados e a escada principal é o único caminho que vai do cassino à torre principal.
Vamos torcer para que esteja intacto. Eu espero que eles consigam chegar a esse ponto para que a gente possa resgatá-lo. E se não chegarem? Divididos em pares, vamos percorrer o prédio inteiro, andar por andar. Eu sei que não é nada fácil, mas não temos outra opção. Preciso lembrar a todos que a estrutura está sob enorme tensão. Quanto mais andares descerem, maior a probabilidade de ficarem soterrados. Vocês não têm muito tempo lá embaixo. Então eu quero que vocês andem com muita cautela. Ninguém pode descer aos andares mais baixos sem a minha autorização ou da senhorita Warner. Está claro? Sim, senhor. Sim, senhor. A senhorita Warner vai explicar o plano de entrada na torre principal. A equipe do James está tentando abrir uma entrada pelo terraço. Ao entrar, a primeira equipe vai abrir o fosso de manutenção e instalar cordas de rapel. Depois disso, a descida é organizada. Cada equipe vai de dois em dois. Qual o protocolo para sobreviventes? Fazer contato pelo rádio que uma equipe vai buscar. Eu quero todo mundo em comunicação constante com a base. Não esqueçam, fazem parte de uma equipe. E o êxito da missão vai depender do nosso comportamento em equipe. Tudo bem? Vamos! Vamos ao trabalho, gente. Vamos lá. Muito cuidado aí, gente. Eu entendi. Neste momento estamos cerrando a laje. Liberado, primeira equipe. Vamos lá. Prendam os cintos. Lanternas? Acesas. Tá bem preso? Tá bem preso? Tô. Eu tô. Não quero perder os dois cretinos ainda. Não, senhor. Não viemos aqui para aumentar o índice de mortalidade em resgates. Boa sorte, rapazes. Não se preocupe. A gente volta daqui a pouco. Não esquenta. Lá vai. Solos estados de Dakota do Norte, Dakota do Sul, Kansas, Oklahoma e Texas. Enquanto a falha do Centro-Oeste continua a se estender rumo ao sul. Houston, Texas. Apesar das tentativas de tranquilizar a população, pânico generalizado começa a tomar conta de toda a região. Centenas de milhares de habitantes invadem as estradas em um esforço desesperado de fugir do caminho da falha geológica. Hello? Mamá! Que haces aí? Todavía! Tú y papá tenéis que salir ahora mismo. Hemos decidido quedarnos, Miguelito. Aquí es nuestra casa. Es una locura! No vais a subir. Para que? Para que viva seus últimos dias como um refugiado? Um abrigo? O que se muda por calle? Mamá, por favor. Podéis viver comigo. Ou Carmen, ou Teresa. Oh, não, com a enfermidade de tu padre, iríamos a ser uma carga. Não digas tonterias. Somos família. E miramos uns por outros. Não, Miguelito, nos quedamos. Nuestros recuerdos. Nuestras vidas están aquí. Dios nos ayudará. Ok. Déjame hablar con papá. Es
Esta es nuestra decisión. Mamá, ¿qué puedo hacer para que entres en razón? Reza por nosotros, Miguelito. Reza por nosotros. Es todo lo que pedimos. Chegamos. Rastreamento ligado. Entendido. Rastreamento ligado. Atenção, cuidado onde pisam. Sem problema. Cuidado. Estamos descendo para o corredor do 43º andar. Vejo um monte de fios desencapados, canos partidos, danos estruturais. Por enquanto, nenhum sinal de sobreviventes. É por aqui. Vem comigo, a escada fica do lado direito. Vem ali. Cadê a escadaria? Já era. E agora, como é que vamos subir ao próximo andar? Olha, se a gente encostar o luminoso ali naquele patamar, talvez a gente consiga subir por ele. Jackson, me faz um favor. Me ajude a retirar essas coisas. Pois não, doutor. Fala sério, é suicídio! É, eu sei. Suicídio é a gente ficar aqui. Não temos escolha. É o único caminho para aquele andar e nós temos que sair daqui de qualquer jeito. Ele está certo. Conheço cada palmo desse cassino. Se a gente não fizer isso, vai ter de esperar o resgate. E esse prédio inteiro vai desmoronar sobre a gente. Mas e se alguém estiver procurando a gente? Tem razão, nós estamos sozinhos. Vamos, temos que pôr essa coisa. Muito bem. Vamos ver em que estado essa coisa se encontra. É um tubo de alumínio de 1 polegada soldado em ângulos de 45 graus. Parece que teremos uma bela ponte pêncil aqui. Certo. E como vamos içar essa coisa até lá? Alavanca. Alavanca? É, a alavanca tem 3 pontos de interesse. O ponto de apoio, a carga e a força. Como temos força limitada entre nós e não podemos fazer nada para reduzir o peso da carga, então nós precisamos arranjar um ponto de apoio bem forte. Eu não entendi. O que foi que o senhor disse, doutor? Sei lá o que foi que disse. Vamos fazer logo. Estamos perdendo tempo com isso. Cala essa boca e ajuda aqui. É, o que estamos esperando? Querem parar de brigar? Se a gente colocar esse globo em posição, vamos poder deslizar o luminoso sobre ele para ter o apoio que a gente precisa. Então, quero que todo mundo se posicione, certo? E levante quando eu contar 3. É agora. Prontos? 1, 2, 3. Vamos! Força! Não desista! Força! Segure! Empurre! Muito bem. Jackson, vem aqui. Você aguenta? Aguento. Agora nós vamos tentar posicionar o globo, tudo bem? Quando o luminoso alcançar a altura do patamar, nós vamos tentar encostar ele lá. Pessoal, tudo bem? Segure firme, gente. Com toda a força. Prontos? E 1, 2 e 3. Empurre! Empurre! Vamos! Muito bem, muito bem. Prestem atenção. Nós temos que reposicionar o globo, certo? Vem devagar. Vamos! Lá vai!
Bom, não é exatamente o que eu pretendia, mas isso vai ter que servir. Quem vai primeiro? Rapazes. Ei, estão ouvindo? O quê? Estão falando. Tudo bem, foi só um filme. É. Algum sinal de sobreviventes? Não, ainda não. Dividam-se em equipes. Investiguem a área, mas não desçam aos andares mais baixos. Entendido. Nós vamos por aqui. Certo, vamos pelo outro lado. Tudo bem? Falha agora está a 16 quilômetros ao sul de Scotts Bluff, Nebraska. Já percorreu mais de 200 quilômetros nas últimas duas horas. E passou de 200 para mais de 400 metros de largura. Quer dizer, se continuar nessa direção, vai chegar ao Golfo do México em 18 horas. 18 horas? Não é lá muito tempo, então é necessário calcular bem o trajeto. Gina, o que você descobriu sobre a composição do solo de Scotts Bluff? Boa parte é rocha sedimentar macia. Arenito, calcário e um conglomerado. Não há nada que gere uma resistência grande à falha. Se observar o trajeto da falha até agora, o formato é de zigue-zague. Dá a volta em Scotts Bluff e desce para o Kansas. A menor distância entre dois pontos é a reta. Por que está variando? Deve haver algo mais profundo. Nas profundezas do manto que está definindo o trajeto. A temperatura do solo está aumentando numa área de 2.000 quilômetros de largura. Parece que a maior concentração está aqui, perto das pirâmides Chalk, no Kansas. Acha que é por aí mesmo que a falha vai passar? É um bom palpite. Se passar, é caminho aberto para o Golfo. Quais estudos temos esse órgão sobre a região? Nenhum. Não fazemos ideia se houve algum tremor por ali? Geologicamente, nada acontece nessa área, então ninguém se interessa. Vamos resolver isso agora mesmo. Vamos lá. Muito bem! Vamos, Gina! E se o prédio tremer enquanto eu subir? Não dá para ficar aqui embaixo. Você tem que subir, anda! Eu vou ficar te observando. Você vai conseguir. Vai. Vai lá, você consegue. Eu tô achando que eu não vou conseguir. Olha, escuta. Presta atenção. Você tem que subir. Vem atrás de mim. Fica colado. Vem. Vem, anda logo, vem. Vai. Presta atenção. Tenho certeza que vai conseguir. Vem. Tá me ouvindo? Não tem dúvida. Vem, vem atrás de mim. Anda, sobe. Anda, essa porcaria vai desmoronar. Temos que sair daqui. Você quer parar com isso? Calma, gente. Muita calma. Vem, vem logo. Fica bem atrás de mim. Isso, isso. Fica colado em mim. É isso. Vem. Sobe. Eu tô segurando. Não para, só pensa no próximo passo. Vai, continua olhando pra mim. Vem, vem atrás de mim. Tô subindo. Vai, tá quase acabando. Vem. Tá quase acabando. Não para, continua me seguindo. Anda. Vamos, vem! Continua. Vamos passar um pouquinho, vem!
aqui, Siena! Acabando! Eu tô aqui! Continue! Houve muitos danos estruturais aqui. Está caindo areia. Entrando por várias rachaduras. Ele não tem muito tempo ali. Olá. Vamos procurar nos quartos. Tá bom. Quarto 4510. Olá? Tem alguém aqui? Façam isso bem depressa. Examinem um andar de cada vez. Primeira equipe, dê um jeito de chegar ao 44º andar. Tá entendido. Nossa. Intacto. Vamos lá. É quase zero. Tanta areia assim pode indicar desabamento de andar inferior. Positivo. Tem alguém aqui? Olá! Estão ouvindo? Alguém aí? Olá! Não se deixa abalar, cara. Tudo bem? Muita sorte, o prédio ainda está de pé. Aquelas portas são as únicas saídas. Ficamos presos. Este prédio vai desabar. Sem pânico, Russ. Já chegamos até aqui. Estou com mau pressentimento, doutor. Jura? Será que é o mesmo pressentimento que teve sobre as cartas naquele jogo? Você blefou? Sempre perde quando entra em pânico, Russ. Devia saber. Anda, vamos liberar as portas. Tá legal, vamos tirar o cano do caminho. Tchau, Pirâmides, Kansas. Thank you.
aqui está bom. Está ótimo. Vamos montar o equipamento. Vamos. Aqui, aqui está ótimo. Aqui? Isso. Eu vou te ajudar a montar. Certo. Assim. Muito bem. Se essa região pensar em tremer, nós vamos saber. É claro. Eu vou pegar o resto. Está tudo bem. Eu monto. Está quente. Para chegar à superfície assim, só com muita atividade térmica. Sente esse cheiro? De quê? Dióxido de enxofre. Vamos continuar. Você acha que tem um respirador por aqui? Vamos descobrir. Mas que droga! Ian, é Caio. O que foi? Melhor vir aqui dar uma olhada. Tô indo. Olá! Tem alguém aqui? O cheiro está mais forte. Estamos perto. Olá! Olha esse pneu. O que será que aconteceu? É ácido vulcânico. Ácido? Está brotando do chão. Ah, não. Ei! Ei! Ei, tem alguém aqui? Oh, meu Deus. Perda de tempo. Era meio-dia quando a torre desabou. Não tinha ninguém nos quartos. Temos que descer mais, cara. Anda, força! Ai, larga. Muito bem. Vamos ver o que nos aguarda. Eu vou dar fora daqui! Não! Me larga! Ei, me larga! Ei. Me larga! Eu vou dar fora! Desfibrilador! O quê? Ali, as pazinhas, vai! Anda! Anda! Recua! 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 Anda! Recua! Preciso de ajuda! Recua! Anda! Amy! Amy! Tudo bem?
Olha, nunca é fácil ver alguém morrer. Tá passando mal. Tudo bem, vem cá. Respira fundo, respira. Vai. Eu me pedi desculpa. Me desculpa. Não precisa pedir desculpas. Acontece com todo mundo da primeira vez. Só respira, tá bom? Vamos lá, respira. Eu acho que eu não vou conseguir fazer isso. Mas pode sim. Desculpa, eu sinto muito. Acho que eu não sou capaz. Mas para, quero que você pense por que você está aqui. Eu não sei por que eu tô aqui. Sabe sim. Eu não sei. Ei, olha pra mim, olha pra mim. Olha aqui pra mim, olha pra mim. Para de sentir pena de si mesma. Nós dois sabemos que você é forte, tá bom? Tem gente ali que precisa de você. Então anda. Amy, vem! Então, doutor, acho que dá para passar. Vamos, vamos. Gente, vamos andando. Venham! Já! Tudo bem? Tudo bem. O que é isso? Um pouco de privacidade, cara. Pra quê, Brad? Olha, se esta porta se abrir, podemos descer por aqui para o próximo andar. Aleluia. Já posso sentir o ar fresco. É, já somos dois. Anda, já estamos quase no 42. Ei, tudo bem? Só tô enjoada. Vem, eu te ajudo. Tá bom. É? Ops. Vai. Tá legal. O elevador tá lá em cima. Nós temos corda suficiente. Brad, eu quero achar a Laura mais que tudo. Temos mais chances trabalhando com a equipe e não trabalhando sozinhos. O comando da equipe está lá em cima e não sabe o que está rolando aqui embaixo. Nós sabemos. Vamos decidir. Você não vai descer aí. Típico de você, Will. Sempre obedece, jamais lidera. Você vem ou não? Olha, eu não vou deixar você descer ali, Brad. Sai do caminho. Sai da minha frente, Will. Não vai descer! Não pare! Não pare! Anda, força! Vai! Vai!
Tudo bem? Caramba! Te devo essa, meu irmão. A falha começou em Dakota do Sul, atravessou Nebraska e agora está passando pelo Kansas. A atividade que vimos nas pirâmides Shawk me diz que vai passar bem ali. É esse o trajeto. Acho que está certo. Se prosseguir pelo mesmo caminho por Oklahoma e Texas, vai passar perto da região de Fort Worth, cortar Houston e chegar ao Golfo aqui, em Galveston, daqui a 10 horas e meia. Só um momento. Me dê uma ampliação da cidade que fica a 32 quilômetros ao norte de Houston. O que foi? Eu pesquisei essa área há alguns anos e, se não me engano, Somerville, Huntsville, Crockett, Oakwood, Somerville, Red Plains, Texas. O que houve? Red Plains 1 e 2. Sim, e? Os dois maiores reatores nucleares dos Estados Unidos. A falha vai passar bem no meio deles. A 750 quilômetros de Red Plains, Texas. A pior das hipóteses indica que a fusão do núcleo do reator nuclear ou o incêndio do combustível pode resultar na morte de milhões de pessoas. Todo o Sudeste pode se transformar em região deserta por séculos. Podemos chegar a perder 75 milhões de cidadãos. Qual é a possibilidade dessa hipótese? Grande. Porque não existem instalações permanentes que processem o lixo atômico. Se acumularam nos poços de armazenagem cerca de 15 mil toneladas de combustível nuclear usado. Se um dos poços sofrer danos graves e a água de resfriamento se escoar, vai resultar em um incêndio incontrolável. O material nuclear dos poços de concreto e aço será liberado na atmosfera. Na verdade, criaria a pior das bombas radioativas. Então vamos tirar esse material de lá. Eu já fiz contato com a operação de Red Plains em 1 e 2. É impossível. Não dá para retirar nenhuma fração a tempo. Já cansei de ouvir que não é possível. Diga o que podemos fazer. Também queria saber. Então temos de impedir a falha de atingir os reatores. Já teve notícia sobre o pai da doutora Hill? As equipes continuam procurando por ele. É nossa prioridade. Sim, senhor. Tire logo essa gente de lá. Calma! Laura! Nós vamos tirar você daí. Já vamos tirar você. Laura! Carla! Laura! Fique calma! Ouviu isso? Eu ouvi. Parece que vem do andar de baixo. Olá! Estão ouvindo? Olá! Ouviu isso? Ei! Ei! Estamos aqui embaixo! Aqui embaixo! Aqui embaixo, você está ouvindo? Ei! Aqui embaixo! Aqui embaixo! Tem gente presa aqui embaixo! Ouviu os gritos? Mande uma equipe para cá imediatamente. Sobreviventes, ouviram? Já estão a caminho. Entendido. É todo seu. Continuem trabalhando. Olá! Aqui! Eu estou aqui! Doutor Hill? Quem pergunta? Presidente. Presidente? De quê? Dos Estados Unidos, senhor. Sua filha mandou buscar.
Tem um helicóptero esperando para levá-lo ao CPG no Colorado. Eu não posso ir. Tem gente de presa aqui. Eu preciso tirar todo mundo. Nós vamos assumir agora, meu senhor. Vamos tirar todas as pessoas, tá bem? O senhor viu minha mulher, Laura Malloy? É enfermeira de Medford. Está grávida, certo? O quê? É ela que estamos tentando tirar dali. Pessoal, desce aqui! O senhor precisa subir imediatamente. Por favor, por favor. Tá bem, tá bem. Estão tirando o Dr. Hill do prédio agora. O transporte aguarda para levá-lo a Denver imediatamente. Carla! Estou indo! Carla! Carla, me ajuda! Nossa! Espera aí. Vamos! Você está bem? Eu ainda não contei para meu marido que eu estou grávida. Vai contar. Tá bem? Vai contar. Anda, vamos pensar. Deve haver algo que nós não vimos ainda. Estudamos todas as possibilidades. Vamos estudar de novo. Olha, nós temos menos de 7 horas até a falha chegar a Red Plains. O que é que podemos fazer em 7 horas? É impossível. Nada é impossível. Pai. Oi. É bom te ver de novo, Sam. Obrigado por me tirar de Las Vegas. Eu tento fazer isso há anos. É, eu sei, filha. Eu sei. É, pessoal, esse é meu pai, Dr. Hill. Muito prazer. Olá. Muito prazer. Mas que prazer. Obrigado. É um prazer te ver. Quanto tempo, hein? É, muito tempo. Então, vamos ver o que podemos fazer quanto a esse probleminha nosso. Vamos? A World News soube que Red Plains 1 e 2, os dois maiores reatores nucleares do país, a 40 quilômetros de Houston, estão correndo perigo. Se a falha do centro-oeste prosseguir no trajeto atual, este país pode estar prestes... O que mais posso fazer? O que será que eu estou esquecendo? Vou decepcionar o país inteiro. Não se atreva a pensar assim. É verdade. Nem mesmo em sonho. É, sim. Ei, escuta aqui. Você fez tudo o que podia. Agora não depende mais de você. Todas as estradas principais de acesso a Houston estão congestionadas com centenas de quilômetros. Na tentativa desesperada de fugir da falha geológica, muitos abandonam seus carros e prosseguem a pé. Miguel, mandaram eu chamar você. O que é? Você está bem? Dizem que a falha vai passar por Houston. É, eu sou. Meus pais ainda estão lá. O quê? Se recusam a sair. Por quê? Meu pai está muito doente. Também é um homem muito teimoso. Resolveram ficar esperando em casa. E meu... Eu acho que não vão sobreviver. Eu sinto muito. Posso ajudar? Ah, meu bem, você já ajudou. Esses dados que você e a sua equipe apresentaram são impecáveis. Um trabalho de primeira mesmo. Obrigada, pai. É sério. Eu jamais teria conseguido tanto, Sam. Vem cá, eu vou te mostrar uma coisa.
Está vendo aqui? Uhum. Esses são os números que você me deu. E eu bolei a fórmula numérica do índice de mudança. Índice de mudança? É, tá vendo? Quanto tempo esse estado de atividade geológica acelerada vai durar? Então, o senhor sabe quando vai parar? Eu tenho uma ideia. Quando? Reúna a sua equipe, meu bem. Quando estiverem aqui, eu mostro o que descobri. 5 minutos. Sam? Me perdoe por ter ficado tão distante nos últimos anos. Não precisa dizer nada. Preciso sim. Você não merecia isso. Também quero dizer que você não teve culpa de nada. A culpa foi toda minha. Eu acho que eu fiquei decepcionado com o modo como me trataram aqui e não consegui me abrir com você. Desculpe. Eu me orgulho muito de você, Sam. Muito. Não chore. Tá. Por favor. Cai fora daqui. Nós temos que salvar o mundo. Vamos! Vamos, depressa! Vamos! Isso, pessoal! Não podemos parar agora! Vai! Isso! Mais depressa que isso! Mais depressa! Ai! Tá tudo bem. Calma, eu te seguro, tá bem? Tá todo mundo bem? Não, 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 não! Não toque em nada! Foi! Parem tudo! Se a gente continuar mexendo ali, a escadaria inteira vai desabar. Não vamos deixar elas lá. Ninguém disse isso. Então por que não fazemos um buraco no chão? Não, não. A vibração pode provocar outro desabamento. Precisamos descer ao próximo andar de outro jeito. Tá bom, muito bem. Olha, é por aqui. Como? Tem um túnel de ventilação entre os andares. Eu acredito que talvez eles possam descer por ali. É muito estreito. Só pode descer um de cada vez. Eu vou. Ei, eu tenho mais experiência que você. Não, Brad, eu vou. Tá legal. Mas eu te trago de volta. Tá legal. Vamos nessa. Falou. Sai da frente! A questão importante é de resistência. A fratura percorre o veio natural da camada e vai continuar nesse trajeto até se deparar com alguma coisa que a obrigue a tomar outro rumo. Como vamos criar resistência suficiente para forçar um desvio? Não dá. Não temos força para fazer nada contra algo tão poderoso. Oh, tem razão. Não podemos enfrentar a falha com a mesma força, mas talvez possamos fazer com que se volte contra si mesma. Como é que vamos fazer isso? Bom, é como jogar pôquer. A gente se aproveita das tendências naturais do adversário e ele quase sempre derrota a si mesmo. É no Texas, certo? É. O que é que se faz no Texas? Me pegou. Eles cavalgam, criam gado. Petróleo? Exatamente. Aqui. Dê uma olhada na topografia. Temos mais de 150 poços de gás natural num raio de 40 quilômetros de Red Plains. Alguns com profundidade de 3 a mais de 5 quilômetros. E essa é a profundidade da nossa falha. Certo, querida, exatamente. Esses bolsões de gás natural ficam presos entre as camadas de rochas subterrâneas, certo? Certo. E já sofrem uma tremenda pressão. Quando a falha se aproximar, vai espremer essas bolsas de gás. Espremer como nunca foram espremidas antes. E não se esqueçam, tudo continua no estado de aceleração ao se aproximar do grande evento. Toda essa pressão estará doidinha para se liberar. Então, o que temos de fazer é esperar o momento certo, acender o estopim e pum. Esse é o caminho mais fácil. O senhor quer criar uma nova falha para tentar deter a falha existente? Não, deter não. Desviar. Por que não? Assim que o solo se abrir, a falha do centro-oeste vai entrar no curso da nossa nova falha e seguir o veio da camada. E contornar ao redor de Red Plains. É. É, pode dar certo. Pode sim. O nosso alvo serão 27 poços de gás natural a 3 quilômetros dos reatores de Red Plains. Todos atualmente em uso ou fechados. Não é preciso muito para detonar esses reservatórios. Será como usar querosene para acender graveto. Né? A falha vai se encontrar com um grupo de poços aqui, nas proximidades de Red Plains 1 e 2. Quando isso acontecer, vamos iniciar a detonação. Mas isso não seria esperar demais?
Sim, senhor, é. Mas quanto mais perto da falha, melhor será o resultado. Quando os poços explodirem, vai se abrir uma cratera imensa que vai soterrar toda a região. Isso vai impedir que a falha chegue ao Golfo? Vai, se a gente der sorte. Não temos certeza absoluta. Salvar 75 milhões de vidas de uma catástrofe nuclear continua sendo um bom negócio. Eu topo. Obrigado a vocês dois. Boa sorte. Vão com Deus. Obrigada. Muito obrigada. Muito obrigado. A 150 quilômetros de Red Plains 1 e 2, Texas. Nem o próprio diabo teria pensado numa coisa dessas. Qual a sua posição, doutora Hill? Nesse momento estamos sobrevoando a falha. Quanto tempo temos ainda? A falha deve chegar a Red Plains em menos de 90 minutos. Vamos chegar em cima da hora. Estou quase chegando ao painel de acesso. O poço não aguenta mais. Devagar, Will. Devagar. Como estamos, Will? Quase chegando. Está vendo o painel de acesso? Sim, mas está parafusado. Isso mesmo. Não temos tempo para desparafusar, mas se empurrar com força, o painel abre. Pronto. Em alta pressão. Aqui é o Raposa 12. Já pousamos. Vento do deserto 3. Já pousamos. Helicóptero 3. Já pousamos. Levem o Dr. Hill e a Dra. Samantha para o local. Dr. Hill, Dra. Hill? Isso mesmo. Eu vou mostrar o que temos. Barras de 700 gramas, a composição C4, zonas de impacto, 2 metros de altura, 50 metros de largura e 50 de alcance. Isso vai servir. Quem vai iniciar a sequência de explosões? Sam, você faz isso. É só destravar. Entendi. E virar a chave. Uhum. Vamos, filha. Vamos logo. Vamos. Vamos embora. Podem voltar. Toma cuidado, hein? Pode deixar. Te adoro. Eu também te adoro. Vamos lá. Raposa 12 falando. Já decolamos. Como está indo, Malloy? Ei, tá tudo bem? Tá tudo bem aí? Tudo bem, tudo Não vai bem. Resistir. Temos que tirar todo mundo de lá agora. Eu quero que vocês saiam daí imediatamente. O Malloy ainda está lá embaixo. É uma ordem, saiam. Vão embora, saiam daqui, agora. Eu não vou a lugar nenhum com meu irmão aqui dentro. Red,
Preste atenção! Seu irmão não vai conseguir subir de novo por onde entrou! Nós precisamos descobrir uma alternativa! Eu não vou abandonar ele aqui! Não! Ficar aí não vai ajudá-lo! Quando chegar ao posto de manutenção, ele vai precisar da sua ajuda! Como é que você sabe que ele vai chegar lá? Fred, eu prometo! Nós vamos levá-lo lá! Vou te cobrar essa promessa! Ouviu? Eu vou te cobrar essa promessa! Vamos subir agora! Vamos sair daqui! Dos 28 poços prontos para detonar. Quanto tempo ainda temos? Menos de 10 minutos. Vento do deserto 13. Já pousamos. Vamos, gente! Corram! Bom, rapazes, vamos lá. É esse aí mesmo. Foi perto da válvula principal. Assim vai transportar o impacto até o fundo. Raposa 8 falando, já pousamos. Vamos lá, rápido! Vamos! Vem aqui, pegue. Duas saídas possíveis para a torre de observação. Uma é por esse corredor de serviço aqui. E a outra é pela passarela. Eu acho que a passarela é mais segura. O corredor está bloqueado. E se eles forem por esse caminho aqui? Ele vai direto para a torre de observação. Eles não vão conseguir. É o caminho melhor. Não vai dar certo. Precisamos de outra saída daqui. O prédio não aguenta mais. Fico com esta. Will! Achei o caminho! O quê? Achei a saída! Sam! Diga! Como está se saindo? Eliminando o número 24, indo para o próximo. Muito bem. É, estamos quase acabando. Tudo pronto? Pronto, terminamos. Vamos depressa. Corre, pessoal! Pronto, vamos. Terminamos. Vamos depressa. Corre, pessoal! O helicóptero! Vamos. Está sentindo isso? Claro que sim. A falha se aproxima. Vamos, rapazes! Venham! Depressa! Manter formação. Vamos dar a volta. A 38 quilômetros de Red Plains 1 e 2, Texas. Vamos, corram! Depressa! Todos a bordo! Vamos, vamos! Vira à esquerda! E siga em frente por um... Tem uma porta de serviço adiante à esquerda! Eu já vi! Chegamos! Ela está para o corredor da sede! Corram! Corram! Depressa! Tem um painel na parede do fundo que vai dar no posto de manutenção! Não tem nada aqui! Mas tem que estar aí! Mas não está! Não tem nada! Estas são plantas de construção! Podem não ter construído exatamente assim! O quê? Já chegamos! Vamos, corram! Corram, corram! Depressa, depressa! Vamos, vamos!
Vamos! Preparando o último explosivo. Tudo bem, tudo bem. Tira a gente daqui! Não tem outra saída. Brad! Eu disse que ia te ajudar. A Laura está ferida. Tá bem, tá bem. Fora daqui, vamos. Vamos, segura nessa corda. Muito bem, muito bem. Dizem a gente. Dizem a gente. Vamos, tira a gente daqui. Espera aí, espera aí. O cabo emperrou. Não. Deus, a gente não está subindo. Gente, temos que sair daqui. Ninguém mais! Pega, Brad! Pega! Não, não! Pega! Não! Podem puxar! Puxem! Brad. Vai, sobe vocês! Sobe vocês! Brad, não! Não, não, eu tô numa boa! Eu tô numa boa! Tudo bem! Faltam 35 segundos, senhor. Vamos pegar a equipe dos doutores! A falha parou de andar, senhor. Ela parou! Conseguimos! Progresso da falha a 0 km/h. Acabou? Eu não sei. O senhor acha que é boa ideia? É uma oportunidade única na vida, sargento. E eu não vou deixar passar. Firme, Laura. Tá indo bem. Me passa a pinça. Obrigado. Segura a pinça aqui. Pronto. Segura bem firme. Tô segurando, Miguel. Está mesmo, não é? Né? Tudo bem.
Ah, oi. Como ela está? Está passando bem? Ah, ela vai ficar bem. E o bebê? O bebê está bem. Pode vê-lo daqui a pouco. Tá bem, obrigado. E aí, tá tudo bem? Eu estou bem. Sabe, seu irmão morreu como um herói. Aposto que se alegraria por vocês dois. Obrigado mesmo. Bom trabalho, Malloy. Nossa, dá só uma olhada. Parece que a Terra tem raciocínio. Sempre teve, querida. Se eu te ensinei alguma coisa, foi isso mesmo. Não gostei nada desse barulho. Está abrindo. A falha voltou a se mover. Todos os helicópteros decolem agora. A falha continua a se mover. Aqui fala Raposa 12. Pronto para decolar. Estamos no ar de novo. Todas as unidades, quero que sigam a falha. Repito, sigam a falha. Entendido. Estamos sobre ela nesse momento. A direção, senhora Hill. Está indo para o sul. Está se aproximando de Houston, senhor. Houston, Texas. Centro-Oeste ganha velocidade e se dirige a Houston, destruindo tudo pelo caminho. Só podemos desejar que todos já tenham saído da cidade. Siqueira, passou por Houston e continua na direção sul. Não está perdendo velocidade. Já está perto do golpe, senhor. Eu não acredito.
que está vendo? Já está entrando no Golfo. Por favor, eu peço, pare. Embora nosso coração pesaroso chore por aqueles que perdemos, é com uma gratidão enorme que prezamos os que sobreviveram. Embora estejamos geograficamente divididos, não vamos nos afastar espiritualmente. Pois só permanecendo juntos, como um país único e unido, teremos a força e a coragem necessárias para encarar esse novo dia.